comando dá, você vai pro campo de batalha já já. Soldado inimigo por perto. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Marca um ponto de aterrissagem, soldado. É um lugar tão bom quanto qualquer outro. Vou pegar. Aliados caídos vão remobilizar, desde que você continue com vida. Ganhe pontos para trazê-los para ação mais rápido. Alvos identificados, mate eles. Avance para pegar. Um dos seus aliados está de volta de novo. Nada pessoal. Posso? Isso aí. Cabeça erguida. Caixa de suprimentos localizada. Avance para pegar. Tô indo. Inimigos aqui! A gente tá chegando. Esquadrão remobilizando. Indo pra lá. Seguindo. Os reforços estão a caminho. A nossa equipe está na zona segura. Inibidor de radar inimigo detectado na sua área. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Patrulha inimiga. Os reforços estão a caminho.
está se aproximando. Realocando a zona segura. Armamento indo para sua direção. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Anti-inimigo ativo. ¿Para qué mierda? Ainda tem 24 inimigos. Mate todos. Tá bugado, se mexer. Ativo.
desconsidere. O gás está vindo. Nova zona segura destacada. Isso pra me matar. Achei blindado. Tô perdendo o terreno, depressa. Ante aliado no céu. Atrás deles. Vamos pra zona segura, pessoal. Só tem mais 10. Zona segura realocada. Essa foi perto. Calma, vamos pra zona segura, pessoal. Take your shots. Tinha poucos inimigos entre você e a vitória. O inimigo venceu a batalha, mas a...